Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark. Galera, bem-vindos de volta a Dwarf Fortress aqui no canal do Mark. Mais prazer ter vocês comigo. E galera, neste episódio nós temos um objetivo muito bem definido e nós temos que correr atrás dele, senão os anões vão ficar muito bravos. Mas pra começar, eu pedi pra você deixar aquele like, se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui pra vocês. Se vocês gostam de Dwarf Fortress, você tá no lugar certo, porque eu também gosto, muito. Finalmente, eu não acredito que estão fazendo minha ponte. Cara, você tá fazendo isso mesmo, Construct Building. Que maravilha, cara. Não acredito nisso. Que coisa mais linda. Come on, termina. Perto de terminar. Come on, ok. Eu acredito. Boa. Tá, deixa eu ver como é que eu salvei o nome disso aqui. Main Bridge. Eu vou salvar isso aqui de Main Bridge 2, tá? Coloquei com... Um B maiúsculo, eu coloquei, ok. E agora na sala das levers, bem aqui, acho que é você que tá trabalhando com. Pera, what? Quero ver isso aqui. Internal bridge, não. Você tá com a main bridge, ok. Eu quero linkar aqui também. Vamos lá na superfície, eu quero linkar esse cara aqui também. Você vai fazer as duas coisas. Beleza, ok. Basicamente isso, perfeito, galera. Galera, é o seguinte, o que, que eu estou fazendo aqui agora? Estou construindo o que vai ser a Guild Hall dos Fazendeiros, que vai ser esse lugar aqui, tá? Um grande problema que eu acabei de me dar conta é que nós não temos muitas picks. Eu quero fazer picks agora. Inclusive, deixa eu fazer diretamente aqui no Metal Smith Forge. Eu quero colocar aqui... vamos com... Eu acho que é Weapons Ammunition, vamos fazer de ferro mesmo, porque é o que a gente mais tem. Eu quero fazer... Iron Pick, beleza. Munition, ferro, Iron Pick e mais outra. Munition, ferro e Iron Pick. Vou fazer várias delas aqui o mais rápido possível, deixa isso aqui sendo feito. Inclusive, galera, eu quero ampliar meus workshops aqui nesse momento. Eu quero vir em Furnace, eu quero exatamente um Wood Furnace aqui. Vamos fazer ele de mudstone, perfeito. Deveria ter feito outra coisa, mas tudo bem. E vamos ampliar mais um coisa aqui. Esse é o terceiro que a gente faz. Acho que estou ok, na real. Mechanics. Ah, a gente tá bem de mecanismos. É, nós temos o suficiente. Que é isso? Tá. Então isso aqui tá linkado. Finalmente nós linkamos tudo. Nós podemos já nos proteger, né? Isso é importante, que a gente tem 52 de pop agora, já que chegou um monte de gente. Inclusive eu renomeei todo mundo aqui, pessoal. E eu não achei ninguém assim que seja muito suspeito. Achei só assim a galera que é suspeito. Muito suspeito, não. Tá, o Max Grunf, ele tá sem ter o que fazer. Eu vou marcar ele como Ranger também. Ele é o Max Grunf. Vou marcar ele aqui como Ranger. Eu acho que não vai mudar muito, mas... Eu queria dar uma olhada nisso. Talvez ele esteja sem o que fazer também, porque ele tá indo socializar, né? Vamos ver. Ah, e eu fiz isso aqui também, galera. Isso aqui são os meus quartos, né? Maravilhoso. Foi plantar alguma coisa. Tranquilo. Tá. Quem tá fazendo dig dig? Você tá fazendo dig dig? O que você tá fazendo? Você tá aqui ainda, né? Tá. Isso... Deixa eu... Isso aqui, ele tá na prioridade 4, tá vendo? Eu vou descer a prioridade. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Um segundo, galera. Ok, troquei toda a prioridade aqui para trens, para que isso aqui seja feito o mais rápido possível. E a Tigris, ela minera no lugar correto, né? Tava pausado, ok? A gente vai correr para lá e vai começar já a minerar aqui nossa Guild Hall. Tudo bem? Isso aqui é shulk, né? Tá tranquilo. A gente pode utilizar shulk. Começou a chover. Masterpiece, whatever. Ok, achei uma Titan justamente aqui, né? Para variar. Ah, Guild Hall dos Fazendeiros. Tem um monte de ferro nela. Que delícia. Que coisa boa de se desperdiçar. Mudstone. Use Plant Coat. Ok. Deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui. Nosso... Os trousers estão aqui ainda. Eu quero ver se nós fizemos todas as breastplates. E o que me parece é que fizemos, galera. Então, olhar isso aqui. Brassplate. É, fizemos. Temos 10 steel brassplates. Nenhuma maravilhosa. Acho que essa aqui é a melhorzinha, né? Finally crafted, ok? Seria interessante que nós fizéssemos agora... se não me engano, é steel... Short. Como é que era? Não. É chain... Chain... Caramba, como é que era? Mail... Mail short. É, exatamente isso.
Steel Mail Short. Exato, quero fazer 10 delas também. E seria interessante fazer High Boots. Steel High Boots. Seria interessante também fazer Steel Gloves. Gauntlet, exatamente. Steel Gauntlet. O Greaves. Não me lembro da diferença. Deixa eu olhar, galera, um segundo. Na real, galera, eu preciso dos dois. Então, Greaves. E Gauntlet. Steel Gauntlet. Certo? Certo, ok. E Skirt, High Boots, Greaves, Gauntlet. Acho que isso está correto. Faltou alguma coisa? Faltou Shield. Steel Shield. Exatamente, Steel Shield. Perfeito. E daí nós teremos um exército, né? Pelo menos um squad completo aqui só vestindo Steel, que é maravilhoso, tá? Não deixa isso acontecer, nós precisamos levantar nosso squad o mais rápido possível. Ah, não tem isso aqui, não tem isso aqui, ok. Seria interessante a gente fazer alguns Rock Book Binds também. Rock Book Binding. Ok, faz uns 10 aí. Meu Deus, muita coisa pra fazer. Deixa esses caras fazendo aí. Ok, enquanto isso, vamos dar uma olhada aqui. Nossa, não tá acontecendo nada. O que a Tigris foi fazer? Foi beber alguma coisa. Oh, Deus, Tigris. Tá, já que tem muita coisa pra ser feita, seria interessantíssimo, tá? Se fizéssemos outra forja, pra ser muito sincero. Mas pra isso eu preciso de uma Anvil. Como é que eu vou achar isso? Tá. Anvil. Iron Anvil? Pode ser. Só que eu quero fazer. Vou fechar isso aqui. Vamos fazer direto aqui mesmo. Acho que é Order. Cadê? Exatamente aqui. Pode ser Iron. Anvil, perfeito. Order. Iron. Anvil, ok. Quero duas Iron Anvils, por favor. Quero essa e essa, ok. As duas aí são as mais necessárias e mais rápidas. Daí a gente vai fazer mais uma forjinha. Tá certo? Mas vamos aumentar o Steel Forge. Tem bastante Iron, então tá tranquilo. Pera, muita coisa aqui acontecendo. Você precisa de Steel Bars, faz aí. Vira, faz aí. Steel Bars, galera, quanto que eu tô tentando manter, né? Essa é a questão. Talvez seja isso também. Tô tentando manter 20, eu acho que então tá ok. Pegar Iron Bars. É, deixa eles fazendo devagar. Não importa se seja feito devagar, não. O importante é ser feito, né? Tá ok por enquanto. Galera, outra coisa que eu queria mostrar aqui pra vocês, saca só. Nós temos mais um necromante aqui, ó. Cadê ele? Ok, pronto. Esse aqui é mais um necromante que chegou aqui, tá certo? Luquinhas. Qual é a personalidade dele? Eu ainda não li, tá? Dá um certo medo, mas vamos ler aqui. Valores. Pessoalmente acredita que um falar, a arte de falar, né? E a expressão eloquente não são maiores dos ideais, é isso? Encontra a ideia de negociação justa sendo bobeira e trapaça quando ela encontra alguma coisa que seja negociável e que ela vai ganhar muita grana, então ela trapaça. É importante olhar isso aqui, esse cara pode virar um ladrão aqui dentro, tá? E valoriza a honestidade, ok. Sonha em governar o mundo. Velho, todo necromante sonha em governar o mundo, é isso? Exatamente isso. Tá certo, né? Beleza. Ok. Ela tem várias habilidades muito interessantes aqui, tá vendo? Tem algumas habilidades de combate também. Talvez eu coloque ela no exército. Vai ser interessante fazer isso. Dar aço pra uma necromante. Parece uma boa ideia, certo? Não parece? Me parece uma boa ideia fazer isso, galera. Me parece uma boa ideia. Why not? Da armadura de aço para necromantes. Faz muito sentido. Ok, isso aqui tá acontecendo, mas infelizmente eu vou ter que dar um passo para trás, esperar isso aqui um pouquinho. Já tinha feito várias coisas, ok? Falando nisso, coffer. Rock coffer. Faz mais 10 aí, ok? Thank you. E falando nisso, aqui, na real, eu quero fazer um stockpile bem grande aqui agora. Stockpile pode ocupar, cara, metade disso aqui tranquilamente. Até aqui tranquilamente aceita. E aqui eu quero basicamente colocar furniture. Perfeito.
pra gente ter lugares pra guardar essa furniture que nós estamos criando. Tinha uma outra coisa que eu queria criar em stockpile, eu não me lembro exatamente. Ah, lembrei. Lembrei, na real. Eu quero um stockpile aqui perto, tá? Esse stockpile, ele vai ter uma coisa. Motherstone. Eu quero aqui só mudstone, tá certo? Somente mudstone, tá ótimo. E deixa eu colocar aqui alguns wheelbarrows. Falta 3 wheelbarrows aqui, tá ótimo, ok? Ok, falando em wheelbarrows, vamos fazer wooden wheelbarrows. Wooden wheelbarrows. Vamos fazer aqui 5 deles e tá ótimo. Perfeito, deixa essa galera fazendo o que ela tem que fazer. Beleza, beleza. Vamos acompanhar tigres. Aí você voltou pra cá, quer dizer que você cavou o negócio inteiro já? Uau! Tigres foi rápida nessa. Tá. Então vamos lá. O que nós temos que fazer aqui? Primeiramente é colocar BPR. Colocar uma porta exatamente aqui. Pode ser Rock Salt. Basicamente essa porta aqui já resolve. Então vou marcar Z, vou colocar como Meet Area. Vou colocar essa zona aqui em particular. Accept. E essa zona aqui, eu quero transformar ela numa guild hall para os fazendeiros. Cadê eles? Vou achar, né? Cadê? Farmer. Velho do céu, cadê os caras? Ok, farmer hall. Era o que a gente estava querendo, certo? Deixa eu ver outros halls aqui, galera, um segundo. Galera, já olhei, tá? E daqui a pouco a gente vai ter que fazer um crafts hall também. Por enquanto deixa pro farmer hall, ok? The flax and grotto. Ok, pode ser. E somente membros podem podem visitar esse lugar. Eu acho que tá ótimo, é exatamente isso que eu quero. Certo? A gente teve 328 de valores. Vocês querem 2.000? 2.000 de valor aqui? What the hell, velho? Vou ter que encher isso aqui de estátua. Essa é a grande verdade. Tá, vamos fazer isso aqui então. Tá com 3, né? Bota uma estátua aqui, outra aqui, outra aqui. Mais 3 estátuas. Uma aqui, outra aqui. Outra aqui, tá ótimo. O que mais que dá pra fazer? Dá pra fazer smooth? Vamos fazer isso aqui rapidinho. Fazer smooth em toda essa região aqui dentro. Tá? E daí seria interessante, por exemplo, em fazer engrave em algum lugar. Deixa eu fazer o smooth aqui primeiro. E daí a gente continua. Mas ainda vou ter muito trabalho pra fazer aqui pela frente pra terminar isso aqui, galera. Vai dar um certo trabalho. Tudo bem, né? Ok. A gente aceitou o que ia fazer, então vamos fazer. Uma coisa que seria interessante. Vou até olhar uma coisa. Essa zona aqui é o Gather Fruit. Essa aqui também é o Gather Fruit, né? Eu posso deletar essa zona aqui. Eu tenho aqui Pear Tree. Ok, tem uma árvore aqui. Vou deletar essa zona aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma zona aqui fora. Tem essa aqui, vamos deletar ela também. Acho que isso tá ótimo. O que eu vou fazer, galera? Assim, por garantia, tá? Eu não precisaria fazer isso aqui. Mas eu quero puxar essa level aqui. Certo? O level. Ok. Daí nós vamos ver nosso negócio aqui fechar. Pronto, fechou. Vamos nos trancar aqui dentro, tá? Daí, só pra ficar um pouco mais protegido, né? E pra garantir que a galera também não vai sair pra fora. Uma boa ideia aqui. Ok, ok. Achei gold. Onde? Aqui embaixo, obviamente, né? Obviamente aqui embaixo. E aí? Tá, eu queria fazer algumas estátuas agora. Só que pra isso, eu quero um material específico. Deixa eu ver. Minhas stones. O que, que eu tenho de stone aqui? Aqui, galera, eu mandei que algumas estátuas fossem feitas ali. Vamos um mudstone bracelet. What the hell? Véi, eu não quero usar mudstone pra isso. Mudstone é pros blocos. O que vocês estão fazendo, velho? Tá. Bom, complicado. O cara continua pegando mudstone aqui. Okay? Provavelmente ele tá fazendo craft. Filho da mãe, eu não quero. Oh, God!
Eu não quero mudstone. Isso aqui. Eu quero mudstone blocks. What the hell? Tá, eu vou ordenar aqui esses crafts aqui. Não me engano, esses crafts, inclusive, estão aqui embaixo aqui. Rock craft. Eu quero que eles sejam feitos de outra coisa. Por exemplo, alabaster, que a gente tem bastante. Faz aí de alabaster, tá ótimo. Se bem que eu acho que das stones, o que nós mais temos é a própria... Ó, tem bastante mud, tem algumas mudstones, algumas dolomites, tem muito chalk. Tá, então, na real, a gente vai fazer isso aqui de chalk. Deixar de novo. Cadê? Cadê? What the hell? Vou de achar o negócio daqui. Eu quero chalk. Vou fazer de chalk, pronto, ok. Então agora todos os crafts são feitos de chalk, por favor. Certo? Certo, ok. Precisa de steel bar, então faça de steel bar. Imagino eu que tem uma galera sem trabalho, por incrível que pareça. De alguma forma. Não achou o que fazer aqui dentro. Incrível. Bom, dois caras sem trabalho, todo o restante ocupado, eu estou ok com isso. Tem uma coisa que me chamou a atenção, galera, que é o seguinte. Eu procurei aqui meus Plump Helmets e eu não achei, cara. Velho, será possível que eu não estou conseguindo plantar Plump Helmets? De novo. Certo? De novo. Grape seeds. Drink. Realmente eu não sei. Então, deixa eu ver o que a gente está plantando aqui. Grape vines, ok? Pode fazer. Como é que tá aqui? Pod. Aqui, por exemplo, já não tem plump helmets mais, tá vendo? Aqui tem deep cup. Aqui não tem plump helmets. Alguma coisa tá acontecendo. A gente tá comendo. Com certeza, quando eu tinha plump helmets, provavelmente meus dwarfs cozinharam tudo que eles poderiam. E daí, eis o problema. Quase certeza que foi isso, galera. Quase absoluta certeza que foi isso. Será que ela tá botando aqui? Tem eggs aqui, ó. Yes, agora a gente tá chocando isso. E ok, ok. Exatamente o que eu queria que acontecesse. Planta, steel, steel, shock. Tá, então faz shock. What the hell? Tá, eu quero que aqui não seja só mudstone. Oh, crap. Farm Suited from Daenetry, Legend of the Night. What hope remains? Que é isso exatamente? A gente tá sofrendo siege. Eu acho que isso aqui... Cara, eu acabei de fechar o bagulho. Meu Deus, eu previ isso aqui. Eu acho que isso aqui é um necromante. Vamos ver. Não, velho. Holy, que bicho é esse? Véi do céu, que bicho é esse? Quem é você? Dwarf, Spirit Dwarf, Gaunt, Butcher. Por que vocês estão fazendo isso comigo? Tá com um monte de Iron Train aqui, Steel Chain Legs, Iron Helm, o cara tá bem vestido. Habilidade de combate. Competente, ok. O cara é decente. Ok. Tá, isso me dá um certo medo. Isso me dá um certo medo. O que a gente vai ter que fazer? Nós vamos ter que se esconder, galera. Não tem o que fazer, tá? Teremos que nos esconder. Teremos que nos proteger aqui. Infelizmente minha torre não ficou pronta. A gente vai ter que viver debaixo das cavernas por um tempo com essa siege aqui. Siege significa um monte de outras coisas, mas eu não quero perder o forte agora. É mais que agora que nós estamos fazendo nossas coisas de aço. Velho, que zoeira isso aqui. Eye of the Night Crossbowman. Eu não sei o que é um Eye of the Night. Sinceramente, não sei. Ok. Aparentemente, alguém veio nos conquistar. Hora de mostrar do que nosso forte é feito. Tudo bem? Vou encerrar esse episódio, espero que tenham gostado, mais prazer ter vocês comigo, aquele abraço e até a próxima. Tchau, tchau.